Já estamos aqui sentadas e a postos. Oi, Vanja, boa tarde, seja bem-vinda. Estávamos com saudade. Obrigada, eu também estava com saudade. E hoje a gente vai falar sobre um assunto que tem um nome difícil de falar, difícil de guardar o nome desse termo, mas que muita gente em algum momento aí já ouviu, na prática, já sentiu, já usou. Que é a tal da alienação fiduciária. Isso. Bom, o que significa o termo? O termo é você pegar um bem e vai transferir esse bem, que seria do credor para o devedor. Eu acho que seria mais prático a gente explicar dessa forma. Uhum. É como se você pegasse a sua casa, né, que um banco vai te dar num financiamento e vai deixar ela lá alienada até você pagar essa dívida. Então, se você contrair um empréstimo de 30 anos, até que se quite nesses 30 anos, a casa não é sua, não, a casa é da instituição financeira. Mas você pode usá-la, você vai ter o uso dela, né? A parcela já te dá a garantia de você já ir devolvendo a você o bem, uhum, pagando certinho, dentro das condições que o contrato do financiamento vai reger, né? Uhum. Mas não é, hoje se tornou uma alienação fiduciária, se tornou uma coisa tão já de prática que você faz também numa compra de carro. Uhum. Você pode pegar um dinheiro para você fazer, às vezes, uma reforma, uma viagem. Tem bancos que hoje liberam também para você pagar uma faculdade de um filho, porque o bem ele se torna a garantia do empréstimo, uhum, do financiamento. A aplicabilidade, então, desse termo seria como se fosse um bem em troca de um crédito. Exatamente. Uhum. Você deixa. Só que tem um detalhe também, Tati, que a gente tem que deixar bem claro isso. Nunca a instituição financeira vai te dar 100% do valor que o seu bem vale. Por quê? Ela também vai calcular a questão da perda dela. Ela não vai pegar um montante, por exemplo, se o seu bem vale 100 mil, foi avaliado, porque eles pedem o avaliador, né, para vir avaliar. Eles vão te passar tem instituições que passam entre 80 e tem instituições financeiras que passam até 90%. Então, nunca vai ser 100%. Então, você vai sempre tem que ter essa consciência que o seu bem, se vale 100 mil, você vai receber ou 80 mil, ou 90 mil, entendeu? Dos 20, vai ter sempre ou 20% retido ou 10% retido. E que no fim das contas também, o que essa pessoa acaba pagando supera o valor emprestado, entre aspas, lá no passado, porque leva-se em conta os juros que se passam nesse tempo. E o tempo que você vai estar, né, com essa garantia, né? Então, tem hoje 35 anos, 30 anos, 20 anos. Vai depender também, tem umas coisas que é bom a gente já frisar, é a idade da pessoa. Até instituições financeiras, até você ter 58 anos, só te empresta a garantia por 15 anos. Por conta da expectativa de vida brasileira. Exatamente. Não, e não só por isso, também pela demanda, porque é muito melhor, o banco analisa, é melhor emprestar para uma pessoa de 30, 20 anos do que alguém com 58 anos já e 55 anos. Tem instituições que vão até 58 anos, mas são só 15 anos para pagar. Então, você só vai ter esse período de 15 anos para pagar o que você pegar dentro de uma alienação, uhum, tá? Ô, Vanja, isso é um modelo legal? É uma prática legal? Legal, fácil, não tem tanta burocracia. Antigamente, na época dos nossos pais, lá atrás, usava muito o termo hipoteca. Isso, eu até ia te perguntar, né? Mas pode concluir. O que acontecia com a hipoteca? Ia lá, o banco pegava o bem e hipotecava. Não tinha essa troca do valor. Ela estava hipotecada. Enquanto você não ia lá no banco e saldava, a hipoteca mantinha. Hoje, com a alienação, a gente pode fazer trocas de banco. Virou uma cédula de crédito. Vamos supor, eu tenho hoje um financiamento junto à Caixa Econômica. Não estou contente com a taxa de juro. Está alta para mim, minha parcela está alta. Eu entro em contato com uma nova instituição e tento fazer uma portabilidade da minha alienação. O banco vai se interessar,
tiver interesse, ele compra a minha alienação, ele compra o meu contrato. E às vezes eu ganho no abatimento da minha parcela, no tempo. Então, a alienação, ela ficou o quê? Fácil de fazer, menos burocrática e comercial. Uhum. É uma moeda de troca, literalmente. Uma moeda de troca. É, uma moeda de troca. Então, eu tenho muitos clientes no meu escritório que já andaram fazendo as portabilidades por ter um contrato em dia. Aí vai algumas situações que a gente tem que estar vivendo, né? Certinho. O contrato não pode ter parcelas atrasadas. Você tem que estar dentro do imóvel, se for o programa Minha Casa Minha Vida. Não pode estar virando renda, uhum. Sabe? Tem gente que às vezes faz programa Minha Casa Minha Vida e aluga a casa. Então o banco vai lá e faz toda essa investigação, uhum. Para saber o que ele também está pegando, né? Uhum. Então hoje a alienação fiduciária virou uma situação comercial. Uhum. Fácil, prática e qualquer pessoa pode fazer. A hipoteca, ela caiu em desuso. Ainda existe. Existe. Não foi só anulado. Que as taxas de juro e a burocracia para fazer a hipoteca, ela é muito mais alta do que uma alienação. E aí acaba desanimando o consumidor. Desanimando o consumidor. Porque na hipoteca você faz o registro, tem um registro, né? Uhum. O registro, ele é mais caro, porque você acaba fazendo dois registros. Porque olha, você vê uma coisa, a hipoteca entra junto com a alienação. Existe dois registros dentro da matrícula. Alienação, que é a promessa de você pagar o que você pegou, e a hipoteca do bem, onde o bem fica hipotecado e não pode ir para banco nenhum. Não pode fazer mais nada. Fica tudo preso. Você fica preso à instituição financeira. Então isso estava tendo assim, um problema entre o mercado financeiro, porque começa a travar um bem. Um bem não pode ser vendido porque existe a hipoteca precisa ser quitada. Então houve... Dentro dos contratos de financiamento, né, eles tiraram a parte da hipoteca e hoje assumiram mais essa parte da alienação fiduciária. Legal. Bom, aí a senhora tocou num ponto que é chave para a gente partir para alienação e não para hipoteca. Exatamente. Mas e quanto à penhora? Tá. Quais as vantagens frente à penhora? A penhora hoje também, ela não tem uso. É difícil isso entrar no mercado, principalmente imobiliário. Uhum. A penhora é você vai deixar o bem preso numa questão também de juros altos, né? E para o banco não é interessante. Nem eles oferecem. Nossa. Não oferece. Então, porque assim, a gente tem que entender que para o mercado financeiro bancário, ele tem que fazer de uma forma que fica atraente para quem está buscando esse crédito e para ele ficar menos oneroso, né? Que a gente diz, menos burocrático. Porque hoje ficou tão simples, né? Eu vejo lá, hoje eu rodo contrato de financiamento a cada 60 dias, eu tenho contrato. A gente faz tudo hoje, os documentos são tão mais simples. Não precisa ter uma autenticação, não precisa ter reconhecimento de firma. Eles vão mais dentro do... E é tudo mandado pelo WhatsApp. O penhor... Vou dar uma ideia só para vocês entenderem. Hoje, para mim, penhorar uma joia na Caixa Econômica, eu passo por todo um processo lá dentro. Isso é uma joia que está na minha mão, vai lá. Imagine um bem, uhum. Um imóvel. Que não sai do lugar. Que não sai do lugar. Então, assim, é muito mais burocrático, o custo é mais alto e é uma prática que nem está sendo mais nem usada e nem oferecida. Nossa, então completo desuso mesmo. Desuso mesmo. Ô, Vanja, agora só retomando, né? Você abriu esse bate-papo falando que a alienação é quando... Uma instituição financeira vai lá, compra, né, literalmente, ela vai te dar o crédito para você, toma aqui, dando exemplo do financiamento imobiliário. A partir daí, esse cliente vai pagando as parcelas do seu financiamento até quitar e ter, de fato, zerado o imóvel é seu. Nesses 30, 35 anos em que está se pagando o imóvel é meu ou é do banco? É do banco. Ai, meu Deus. Completamente? Do banco. Meu Senhor Jesus Cristo. Só que vamos dizer assim, tem gente que é contrária a financiamento, né? Pois é. Aí eu falo... Automaticamente a propriedade é deste credor. É do banco. Oh, misericórdia. Só que vamos lá. O pobre não tem vez mesmo. Não, mas o pobre tem tantas outras oportunidades que eu falo, tipo um FGTS que vai lá e quita uma parte.
ou você quer quitar, diminuir o número de parcela, quita o tempo, né? Porque a gente tem duas frentes dentro do financiamento. A gente tem o tempo e a gente tem o valor da parcela. Eu vou dar o meu exemplo. Eu várias vezes quitei o tempo. Por exemplo, eu tinha lá um contrato de 20 anos. Uhum. Aí meu marido tinha um saldo de FGTS lá. A gente, vamos usar 15 mil. A gente ia lá, batia o tempo, porque a parcela estava confortável. Uhum. Não adiantava mexer na parcela, mas no tempo adiantava. Então a gente liquidava tantos parcelas de tanto tempo. Então um contrato de 20 anos nós pagamos em 12. Quase metade. Aí vem a outra questão, né? Que é uma questão que eu ainda quero voltar aqui. Todo financiamento precisa ter um planejamento. Com certeza. Não adianta, eu quero aquela casa, quero sair do aluguel, porque a gente sempre escuta isso. Mas você está trocando um aluguel na parcela da casa própria. Porque hoje em dia eu tenho exemplos dentro do meu escritório que eu tenho cliente pagando aluguel de 10 anos. Aí hoje caiu em si, teve até no escritório, segunda-feira agora, dessa semana. Vanja, eu estou pagando aluguel para você há 7 anos. Falei, exatamente, já era um terço já de um financiamento. Exatamente. Ah não, eu quero mudar isso. então vamos mudar. Então eu analiso assim. O financiamento é uma troca de posição. Você sai do pagamento de aluguel para alguém que a pessoa estava sentada na casa dela, esperando você ir lá dia 10 pagar o aluguel, para um posicionamento de um bem que você está pagando e está voltando para você. Uhum. Vai demorar 30 anos, 20 anos, mas você vai pagar aluguel se você não tomar uma atitude, esse período também. Uhum. Vanja, nem tinha preparado essa pergunta, mas eu quero colocá-la no sentido de assumir, então, o financiamento pelos próximos 30 anos. Certo. Nesse meio tempo, eu vou me mudar da cidade, eu preciso me desfazer desse bem, eu não vou ficar mais aqui, eu não vou usar mais essa casa. E aí, eu consigo vender uma casa consegue. Que supostamente não é minha, por um banco, mas consegue. As parcelas estão ali? A gente vai... É o seguinte, a nova pessoa interessada no seu imóvel... Ela vai comprar o teu contrato em cima de um contrato novo. Então, o saldo que resta do seu chama intermitente quitante. Ela assume as parcelas futuras? Nós só trocamos assumindo o que falta para pagar. Ele quita o seu e assume o novo. Ah, tá. Ele te tira da dívida, que é o intermitente quitante. É uma pessoa, um cliente que vem, quita o seu e faz um novo. E você liberada para você comprar o seu próximo imóvel financiado na cidade que você vai. E o pobre coitado que compra um imóvel também não vai poder te chamar de dele, porque tá também. E tem um detalhe que é bom a gente frisar aí, que são situações que eu venho cuidando. Quando você faz um financiamento, esse financiamento ele traz com você junto um seguro de vida. Quando você soma duas rendas, a esposa e o marido trabalham. Cada um tem uma porcentagem. Eu ganho X e ele ganha outro X. O meu valor, às vezes, é maior do que o dele. Então, o sistema financeiro, ele entende as porcentagens. Tipo, de 100%, 70% a Tati e 30% é o salário do seu marido. Você está com 70%. Um deles morre. É quitado 30%. Vamos supor, Deus me perdoe. O marido morre. 30% desse contrato ele é liquidado, porque o seguro traz essa entende. Condição, entende dessa forma. Porque houve uma soma. Uhum. Quando a pessoa é solteira, não soma com ninguém, 100%, uma fatalidade, morre, é quitado 100%. Uhum. Tem bancos hoje que estão mais assim, devido à Covid, eles estão com alguns seguros um pouco menos, estão trabalhando, mas não pode mudar porque a lei lá atrás assegura esses tipos de contrato. Uhum. Né? Mesmo, por isso que eu falo, a Covid veio, andou mudando muita coisa, sim. Acelerando alguns processos que estava sendo passado despercebido, porque a gente não imaginava que muita gente ia morrer. Né? Então hoje é bom, eu aconselho os meus clientes, né? Esses dias nós assinamos um contrato do Bradesco, eu tive o cuidado de ler se isso houve uma mudança desse seguro. Porque a gente tem que pensar nessa questão do amanhã, hoje ninguém mais, a gente não tem mais aquela esperança de chegar até os 80 anos, isso
a gente está tendo que repensar. Uhum. Então eu faço um alerta aqui, todo mundo que estiver passando por financiamento, é bom ir e se atentar a essa cláusula de seguridade. Maravilha. Vanja, tá? Muito obrigada. Eu que agradeço. Isso é assunto até para uma próxima entrevista, sim, porque rende também, né? Parte financiamento rende. É sempre pauta por aqui, né? Como rende? Como que as pessoas têm dúvida quanto tem a dúvida, isso, né? Tem bastante. Vanja, muitíssimo obrigada. Eu que agradeço. Antes da gente encerrar, por favor, os seus contatos, suas redes sociais. Meu Instagram, Vanja Mello, né? @vanjamello2l. Meu telefone é o 99909-2056. Na bio traz todas as informações também lá do escritório. Eu estou à disposição, respondo, não tenho nenhum problema com isso. E eu estou à disposição para quem precisar de qualquer coisa. Maravilha, Vanja, tá muitíssimo obrigada. Eu te espero aqui quarta-feira que vem. Compromisso. Compromisso feito. Vamos fazer uma pausa aqui, bem rapidinho, na volta tem Mari Help. Fica por aí.